Então, hoje nós vamos ao infinito e além. Semana passada a gente viu Maybe. Vocês lembram? Não, semana retrasada. Vocês lembram do Maybe? Maybe é sucesso, né? Maybe é lindo. Então, agora a gente vai para o último conteúdo de algoritmo antes da gente entrar no conteúdo de dados. Então a gente viu fold, vimos recursão, vimos lista e compressão de lista, a gente viu um monte de coisa e percebemos que essas combinações elas dão resultados. Nós precisamos ver o Maybe, porque a partir de agora nós vamos trabalhar com ele. E agora a gente vai para o último assunto antes de entrar nos tipos de dados, que são listas infinitas, ao infinito e além. Professor, para que é que servem listas infinitas? Certo? Então, listas infinitas, não só o conteúdo de listas infinitas, mas o conceito de infinito no Haskell, ele está muito ligado com o conceito da avaliação preguiçosa. Então, você consegue definir coisas que não têm fim, e tudo bem, você só vai utilizar aquela parte da estrutura, do conceito ou do algoritmo que você precisa. Por exemplo, se eu faço algo como GHC, se eu faço algo como de zero até infinito, daí, de zero até infinito. Se eu mandar ele mostrar isso daqui, claro que ele vai pirar aqui e não vai parar. Só que a gente já viu que esse de zero a infinito pode ser muito útil. Por exemplo, se eu estou trabalhando com índices, quero juntar os elementos 1, 4, 1, 6 com elementos de zero até infinito. Isso aqui vai me dar o casamento entre o meu vetor e os meus índices, tá? Então, com esse joguinho de infinitos, né, ou estruturas sem fim, a gente acaba precisando de vários manipuladores para lidar com isso. Então, por exemplo, o primeiro deles seria vou começar dos mais simples, tá? O repeat. Então, o repeat ele me gera uma lista infinita de um elemento só. Então, repeat 7 vai me gerar uma lista infinita. Ah! Uma lista infinita de 7. Outro seria o cycle. Seja bem-vindo, meu querido. Olá. Outro seria o cycle, que enquanto o repeat pega um elemento e coloca ele várias vezes no vetor, o cycle ele pode concatenar vetores para gerar um vetorzão. Então, por exemplo, se eu tentar gerar uma lista infinita com 1, 2, 3, assim, usando o cycle, eu teria 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aqui. Não. A diferença é que se eu fizesse o repeat, eu teria listas de 1, 2, 3. Ó, se eu tivesse. Exatamente. Se eu fizesse o repeat, 1, 2, 3, eu teria listas de listas. Um, dois, três. O que eu não quero é a lista de lista, eu quero a concatenação de todos esses elementos. Por exemplo, tem um exercício aqui que você quer cifrar uma palavra. Você tem uma palavra-chave, banana, e você quer cifrar utilizando uma chave. A chave poderia ter qualquer tamanho, sei lá, A, B, C. Só que agora você precisa repetir essa chave até casar com a palavra inteira. Banana é gostosa. Você tem que fazer, tipo, sucesso com repetir isso. É, tem um exercício, o de Vigenère aqui, na verdade, né? Acho que é o de Vigenère. Tem aqui no exercício de listas infinitas. Então, como é que eu faço para repetir isso daqui até dar uma lista que case com todo mundo? Preciso me preocupar com quantas vezes eu vou fazer. É só mandar ele repetir. Então, se eu der um repeat, vai virar ABC, ABC, ABC. Tantos ABCs quanto eu precise. Qual é o fim? Quantos eu precise. E quando é que acaba? Quando eu não precisar mais.
Ok? Então a gente tem o primeiro, que seria o repeat, que pega um elemento e só repete esse elemento na lista. A gente, perdão. É, exatamente, o repeat, o cycle, ele concatena uma lista com ela mesma. A gente teria agora envolvendo as funções. O iterate, ele meio que consegue fazer o que a gente fazia com recursão, fazia com fold, fazia com todas aquelas manipulações, porque ele pega uma função e aplica a função na informação várias vezes. Então, por exemplo, se eu fizesse iterate not true, true. Isso daqui é o comando, essa daqui é a função e esse daqui é o parâmetro de entrada. O primeiro seria not true. O segundo seria not true. O terceiro, not true. E ele vai sempre pegando o anterior e aplicando a função de novo. Então é como se eu tivesse um loop que aplica a função várias vezes. A gente viu isso com qual operador? O fold. Só que o fold, ele tinha um controle, que era quem? Que o vetor me garantia quantas vezes eu ia aplicar a função. Porque eu utilizava o parâmetro de entrada do elemento do vetor como contador do meu laço, que fazia com que eu sempre tivesse aquele elemento do vetor como o elemento que vem do laço, que controlava quantas vezes eu faria o meu fold. No iterate não tem limite. E eu não preciso no vetor. Eu posso criar um elemento, sei lá, 5, e uma função. Eu vou fazer seja x, seja xy, seja x, eu vou fazer 5. Ah, perdão. X vezes 2. Então, eu estou fazendo uma função que dobra o valor e eu estou aplicando ela no 5. Então, eu vou ter 5, 10, e vai estourar meu computador aqui. Tem que ser rápido. Eu tenho 5, dobra, vira 10, dobra, vira 20, dobra. Ah. Como você daria para fazer aquela que você passa? Aí ele vai fazer 1 menos 1, 2 menos 2, 3 menos 3, assim, Uhum. Dá para fazer. Você pega e gera a lista infinita e trata ela de acordo com o critério. Não precisa nem do iterate, só o list comprehension já dá para fazer isso. Por exemplo. É, aqui era o quê? Era para fazer. Como é? Para cada. Por exemplo, x vindo de. Era 1 menos 1, 2 menos 2, não era assim? Certo. você criar de Ah, tudo bem, mas nem precisaria da lista infinita. Você pode fazer só x vindo de 1 até n. X vindo de 1 até n, no caso, né? Por exemplo, se fosse até 4, seria. Aí eu teria o x com o x com o menos x. 1 menos 1, 2 menos 2, 3 menos 3, 4 menos 4. Só que aqui ele estaria como vetor de tuplas, né? Como é que eu junto todos os elementos? É o concatmap. Como é que eu junto todo mundo aqui? Concat? Ah. Se me desse um caixa de açúcar, daria o quê? Não sei, acho que não. Deixa eu descobrir. Concat só serve para vetores. É, não faz sentido na tupla. Então, se eu quisesse uma lista infinita, bastava fazer. Aí. Agora eu teria uma lista infinita: 1 menos 1, 2 menos 2, 3 menos 3. Professor, é muito ruim lidar com listas infinitas, porque você tem que ser muito rápido no Ctrl-C. Não. Você tem outras formas de lidar com ela. Por exemplo, você pode usar o take. Lembra do velho take? Eu posso pedir só os 10 primeiros elementos. Take 10.
Tá, aumenta a letra. Take 10. Vou pegar os 10 primeiros elementos dessa lista infinita aqui. Então você vê que ele não faz uma lista até um infinito e depois pega só os primeiros 10 elementos. Ele pega os primeiros 10 elementos e depois ele gera só os primeiros 10 elementos que ele precisa. Como ele faz isso? Vocês perguntam para o professor lá de compiladores. Ou então de Lipe. Professor de Lipe, me explica como é que o Haskell faz o Lazy Evaluation. Tá, ok. A gente tem outro formato. Enquanto o take ele pega pensando na quantidade de elementos, o take while, cadê você, take while? O take while pega enquanto ele satisfaz a função. Bom? Então, por exemplo, a minha função poderia ser a seguinte. Eu vou pegar enquanto eu não chegar no menos 10. Take while enquanto for diferente, acho que é assim, né? Diferente de menos 10. Porque uma hora eu vou chegar no menos 10. Não. Quando a gente coloca ele entre colchetes, entre parênteses, ele consegue entender se está faltando variável do lado direito ou do lado esquerdo, porque aqui é um operador. Então ele entende que estava faltando a variável do lado esquerdo e já usa como parâmetro da função. Então aqui ele dá um take while, porém ele não inclui o último elemento. Por exemplo, enquanto for diferente de menos 10. Aí ele não colocou o último elemento. É literalmente um while aqui, onde você tem um laço que é infinito e um ponto de parada que você já deixou bem definido. Então, juntando o take while, o iterate, o repeat e o cycle, você pode pegar tudo que você já viu de recursão, fold e tal, e joga fora. É, porque você consegue aplicar uma função quantas vezes quiser e ter um ponto de parada baseado no critério. Não, não é que eu digo que você pode jogar fora no sentido que você vai jogar fora. É questão que são ferramentas que fazem a mesma coisa que outras ferramentas, só que eles vão ter uma vibe diferente. Enquanto no fold, você parte de um vetor como ponto de entrada. Aqui você está pensando apenas no dado que vai ser processado e reprocessado. Então, se você coloca o vetor dentro do dado, é um fold. Na verdade, é mais genérico do que o fold. O que é que ainda falta para a gente? Ah, beleza, professor. Eu odiava o fold. Tem como piorar? Tem o unfold. Porque se antes você pegava algo e dobrava, o que é que vocês acham que o unfold faz? Desdobra. Ele pega uma coisa e a partir de uma coisa ele é capaz de gerar uma lista. Só que para entender o unfold, a gente vai precisar de quem? Ó aqui, o amigão, ó. O maybe. É, professor, eu pensei que fosse só aquela aula. Não. O maybe vai atrás de você até o resto do semestre. Então, pessoal, aproveitem. Se não fizeram as atividades, façam, que agora a gente está só no aquecimento. Aí a gente vai começar com as atividades maiores. Quando a gente terminar esse modelozinho, que são os exercícios, e os dados, que a gente vai começar a ver na próxima semana. Então, os dados, a gente vai começar a pensar em estruturas de dados mais inteiras, como vocês viram. Por exemplo, struct, pronto, simplificar. Structs ou classes ou tipos de dados recursivos, mas. É, exato. Então, como é que funciona aqui o teu unfold? O fold, ele recebia dois parâmetros, só para você lembrar da sua vida como é que funcionava. Como é que o fold funcionava? Ele recebia uma função e ele recebia um acumulador, né, assim? E ele recebia um vetor. Essa função, ela tinha dois parâmetros, que era o primeiro elemento, que no caso aqui, se fosse um fold L, era sempre o acumulador,
e o segundo elemento, que no caso vem sempre do vetor. E ele sai consumindo isso, consumindo o vetor, até chegar num resultado final. O unfold é você partir do resultado final e ir formando o teu vetor ao contrário. E aí ele vai precisar aqui de um mônada, né? Então, o teu unfold, ele funciona assim. Você vai precisar de uma função que vai te receber um maybe e vai te retornar para esse maybe duas possibilidades. Ou nada, se por acaso a tua função, se o teu vetor acabou, ou por acaso o elemento que você vai deixar no vetor e a chamada para a próxima interação. Deixa eu fazer um exercício aqui para ficar mais simples. Perdão. Fosse do alto. Só o senhor que dá, pessoal. Não, o Vladimir vai muito melhor do que eu. O cara também não é melhor do que ela. Hã? O cara também não é melhor do que ela. O Ricardo é o caso especial. Fazer aqui essa parada. Diz. Obrigado, querido. Então vamos ver aqui. Isso daqui seria o elemento final, tá bom? Você vai ter que passar uma função que vai receber esse elemento e vai lhe retornar ou não tem mais nada para acrescentar no vetor, ou o elemento que fica no vetor e o elemento que é gerado para a próxima interação. Vamos começar a manipular isso daqui. Tem coisas que só dá para ele retorna um maybe de tupla. Você tem o valor que entra no unfold, na função, e com esse valor que você está recebendo, você vai decidir, coloco mais algo no vetor ou paro? Se esse valor já é o ponto de parada, você retorna nada. Se esse valor tem mais algo para colocar no vetor, você, de acordo com esse valor, diz o que é que você vai colocar no vetor e o que é que vai sobrar para a próxima interação. É como se fosse um while, onde isso daqui é o ponto de parada, isso daqui é o que é jogado dentro do vetor. E isso daqui é o que sobra para a próxima interação do while. Tá? Então, imagina aí que o meu while começa com 10. Nada é isso, GHC Cup. Sai, mano. Né? Consigo nem cancelar. Pronto. Espera aí. É porque precisaria da função, né? Ah, sim. Ok. Então, se eu fizer aqui o meu hold R, vou passar a minha função e vou passar o 10. Ah, eu tenho que dar um import data.list.
Então, o 10 entrou no unfold, ok? 10 não é igual a zero, então eu deixei o 10 e joguei o 9 para a próxima interação. 9 entrou aqui, 9 não é ponto de parada, deixei o 9 e fui para a próxima interação. Joguei o 8 para a próxima interação, e aí eu vou até o final. Se eu quisesse dobrar o valor que ele deixa, eu modificaria onde? Só aqui, ó. Então eu sempre vou salvar no meu vetor agora duas vezes B. Eu continuo pensando em 10, vai jogar depois o 9, depois vai ser o 8, depois o 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mas na hora de salvar, eu vou salvar no meu vetor duas vezes o B. Então isso é o teu valor que está sendo loopado. Isso é o que está indo para a próxima interação do loop, e isso é o que está ficando salvo no vetor. Se eu quisesse, ao invés de baixar um a cada, cortar pela metade, então a próxima interação vai estar sendo sempre agora metade do elemento. Então, a primeira vai ser 10, segundo vai ser 5, terceiro vai ser, sei lá, 2. Ah, não tem ponto de parada. Então, quanto for. Não, maior que zero não, porque eu vou sempre dividir por 2 e nunca vai chegar no zero, né? Quanto for maior do que 1. Pronto. Ah, tá, porque o meu ponto de parada tá errado. Se B for maior do que 1, eu já paro, né? Então, é se B for menor do que 1. Se eu estiver dividindo. E for menor do que 1. Então eu vou deixar o 20. Entrei com 10. Ele colocou o 20. Jogou 5 para a próxima interação. 5 é menor do que 1? Não. Aí eu vou deixar o 10 e jogar o 2,5 para a próxima interação. Aí eu jogo 1,75. E aí quando eu passar para menos que 1,75, ele já quebra aqui no meu if e matou o meu laço. Beleza? Só para saber se esse bico está pegando 10 e não está ou não. Hã? Esse bico está pegando 10 e não está menor. Se quiser fazer o Se você. contato, Pode, vai. Se você, você precisa de um ponto de parada, né? Qual é o teu critério? Se, eu não sei chegar no 10. por exemplo, se B for menor do que 10. Então, por exemplo, se eu quisesse todos os números de 0 a 10. Então, por exemplo, se B for menor do que 10, eu coloco B, senão eu coloco B mais 1. E aí eu jogo B mais 1 para a próxima interação. E aí, se eu começar em 1, ele vai colocar 1, 2. Menor. Se for maior do que 10, eu saio. Isso aqui é a condição do break, não é a condição do while. Se for maior do que 10, eu saio. Perdão. Reloading. Tem. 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 A gente tem o unfold. Não, acho que não tem. Só tem o unfold R. Right mesmo. Porque eu não sei. Mas não tem o left. Porque no fundo ele vai desdobrando o valor e te gerando. No final, se você quisesse o contrário, você Você pode pular. dava o reverse. É porque conceitualmente o fold L é diferente do fold R. Porque você tá vendo se você vai fazer. Primeiro chama todas as recursões e depois sai coletando, ou você sai contando a partir da primeira interação. Né? Então, conceitualmente, eles são diferentes. Tanto que o fold L é inútil, assim, né? O R já resolveria tudo. Beleza. Entender o conceito é fácil. Aplicar, nem tanto. Por exemplo, vamos começar a tentar ver aqui alguns exercícios. Não. Você vai voltar naquela. No exercício? Ah, essa aí. Não, peraí, calma aí. Aquele. Tipo a formação dele disse. Tá.
Essa é a função e esse é o ponto de partida. Tá. Isso daqui foi só eu pegar a função que estava como lambda aqui e colocar ela nesse formato assim. O que é que a tua função tem que fazer? Dado um valor, ela pode retornar duas coisas. Ou um just com o valor que cai no vetor e o valor que vai para a próxima interação, ou que esse valor não serve mais, eu não vou mais adicioná-lo no vetor. Ele não serve mais para mim. E aí, por exemplo, usando esse exemplo aqui, GHC, load solver. O que é que isso daqui faria com o 1? Aí eu começo, 1, 1 vai entrar bem aqui. Aí ele verifica, 1 é maior do que 10? Não. Então, ele vai entrar nesse caso, no just. Esse lado é o que fica no vetor e esse lado é o que vai para a próxima interação. Então, o 1 fica no vetor. Beleza, eu já tenho o 1 que ficou no vetor. E aí, o que é que vai para a próxima interação? O 2. Agora, o 2 chegou aqui de novo. Quem vai ficar jogando esse loop é o unfold. Unfold que vai fazer esse loop e aí ele vai verificar. Beleza, 2. 2 é maior do que 10? Não. Então, ele vai deixar o 2 no vetor e vai chamar o 3 para a próxima interação. 2 mais 1, 3. Aí, ele vai entrar aqui de novo. 3 é maior do que 10? Não. Deixa o 3 e lança o 4. Deixa o 4 e lança o 5. Deixa o 5 e lança o 6, 8, 9. Até que quando eu chegar no 9, ele vai deixar o 9 e vai jogar o 9 mais 1 para a próxima interação. Quando ele chegar aqui, ele vê 10 é maior do que 10? Não. Então ele ainda deixa o 10 e chama o 11. Só que quando o 11 chegar bem aqui, ele vai verificar 11 é maior do que 10? É. E aí ele para. Poderia fazer ao contrário, né? O then e o just. A diferença é que agora. Perdão, then, else. Agora não é mais o ponto do break, é o ponto de continuar. Então agora tem uma cara de while. Então enquanto B for menor do que 10. Agora isso tem uma cara de while porque eu estou verificando o controle para eu continuar operando. É, você que ajusta. O critério é você tem uma função que recebe uma função que recebe o unfold recebe uma função e um elemento. A tua função tem que receber um elemento e te retornar um maybe tupla, onde o A é quem fica no vetor e o B é quem vai para a próxima interação. Ok? Vamos tentar fazer agora todos esses conceitos que acabaram sendo muitos ao mesmo tempo. Vamos ver se a gente faz uns exercícios. Esse aqui eu não vou fazer não, que é muito besta. Deixa eu pegar o outro ali. Listas infinitas, mas gere as seguintes funções. Essa aqui é legal. Gere as seguintes funções. Faça da. Ó, sem usar recursão, tá? Aí vai ser. Daqui a pouco, meu Deus, eu queria tanto poder usar recursão. Bora lá. Eu quero gerar isso daqui. Essa lista infinita. É aquele macetezinho que a gente fez, né? Que foi exatamente aquilo que a gente fez. Um menos um, dois menos dois, só que eu tenho que adicionar o zero no começo. Faço o quê? Adiciona, ué. Zero com. Zero com. Aí eu teria que. X com menos X para uma lista cujo X vai de 1 até infinito. Concate, e aí eu tenho que, por exemplo, se eu quiser pegar os 20 primeiros elementos disso,
Take, foi mal. O rabo não. Take. Ok, beleza? Hã? Moleza, né? Bora para a próxima. 1 menos 2, 3 menos 4. Um fold? Não. O iterate, todos conseguem chegar no mesmo resultado, pessoal. Se eu pedisse para resolver com fold, dá para resolver com todas as formas, porque todos são emuladores de loops. É feio falar emuladores de loops, porque não é isso. Mas todos me permitem recorrência. Dava para pegar o x de uma distância infinita e precisar que o x seria palm. Aí se ele voltar, ele retorna um menos na frente, se ele for ele retorna. O legal é que dá para resolver de 500 formas diferentes. Tentem fazer aí no papel, leva aí 3 minutinhos para vocês tentarem. Ah, no papel, morde o dedo e faz na lousa. Só eu aqui consigo pensar de umas 7 formas diferentes de fazer esse breguês. Tentem fazer aí da forma que vocês imaginarem. Não sei como é que eu escreveria isso. Oi. Não, exatamente, é isso. Você alterna positivos e negativos. 1 menos 2, 3 menos 4, 5 menos 6. Unfold você pode fazer com qualquer coisa. A questão é que ele vai pegar aquele dado inicial, processar na função e deixar. Mas faz mais sentido com um elemento, né? Porque você está construindo uma lista a partir do elemento. Dá certo de todos os jeitos. É só fazer. Faz aí. Funciona de todos os jeitos que vocês imaginarem. Quero fazer zip, quero fazer mod, quero fazer variável auxiliar. Tudo funciona, faz. Mas é como tudo na vida, mano. A teoria de andar de carro é trivial. Mas a teoria de lutar também é só tacar uma mãozada na cara do outro. Mas a prática não é trivial. A forma como o teu cérebro vai combinar tudo que você sabe para chegar no resultado não é trivial. Percebe, né? Pode também. Esse é um exercício tão assim, bobo, que com tudo que vocês imaginaram dá para chegar no resultado. Só combinar certinho. Vamos fazer do jeito difícil. Se fosse, professor, não, se fosse para usar recursão. Ué, por exemplo, se fosse para usar recursão,
o elemento x geraria x com Fn, não é não? X com, fazer assim, que aí eu faço desse lado. X com Fn de menos x mais 1. Não é isso? Será que dá para gerar uma lista infinita assim? Não dá certo, não. Por quê? Eu tenho, vou começar com 1, aí ele vai me pedir para concatenar com o menos 2. Aqui vai mais agora. Aí ele vai pedir para concatenar com o 3. Só que a gente nunca fez recursão com listas infinitas, né? Mas aí fica assim, o menos 2, x é menos 2, mas não dá menos 1, o negativo dá 1. Aí vai dar 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ah, é verdade, é verdade. Negação, se é positivo ou negativo. É verdade. Não ABS, né? Tem essa lista ímpar. Olha para uma lista ímpar, certo? Tem que pegar menos 2, o som mais ímpar e não é ímpar. Vamos ver se isso aqui funciona. Nunca testei, não. Eu tive a ideia aqui de. Nunca fiz listas infinitas com recursão. Deixa eu ver se esse negócio aqui funciona. Claro que vai funcionar. Haskell é muito mais inteligente que a gente. GH. Bora lá, eu quero fazer uma lista começando do 1, mas vou pegar só os 10 primeiros elementos. Ó, tá vendo? Ah, mas eu errei aqui, né? Porque o menos 2 é para me gerar o 2. Será que é por causa disso? Ah, Não, peraí. Eu quero. Não, se eu receber o negativo. ele tem que fazer a verificação se ele é positivo. É. Então, eu vou fazer o seguinte. Se x for maior do que zero, então eu vou deixar x mais 1 menos x mais 1. Se não, eu vou deixar, se x é menor do que zero, vai ficar menos x menos 1. Como se tivesse uma forma mais inteligente de fazer isso? Eu posso colocar só as barras para sempre um Hã? aquelas barras horizontais? Quê? Você joga com menos 3 dentro de duas barras horizontais? Ele vira 3 normal? Não. Acho que não tem esse operador, não. É, só que eu quero que incremente e inverta, né? Ah, tudo bem, era só uma curiosidade que com certeza dava para fazer. Então temos uma recursão sem ponto de parada. Uma recursão infinita, que gera uma lista infinita. Hã? Não. Vai no teu computador, ué. Agora, aí a gente tem um detalhe. Não dá certo fazer assim. Tá vendo? Porque esse operador, ele precisa de uma lista. Ele é montado ao contrário. Eu preciso, por exemplo, isso daqui seria 4 com 5 com 2 com uma lista. Entendeu? Então, como não vai ter fim, ele nunca vai chegar na lista. Ele não vai entender isso daqui. Isso daqui é uma coisa que não faz sentido. 4 com 5 com 2. Como não tem fim, eu não consigo gerar só a primeira parte. Né? Então, nesse caso, me sobra essa opção aqui. Mas é algum dado. Não, é porque não faz sentido mesmo. Não, não faz sentido. Tem coisas que não fazem sentido numa lista infinita. Não faz sentido você chegar no final de uma lista infinita para sair pegando o resultado de volta. Chegar no final para Exato, exato. Então, nem com listas infinitas, fold L não funciona. Porque o fold L te obrigaria a chegar no final da lista para depois computar de volta. mas se eu não colocasse feio ali, deixa eu ver. Não, mas uma lista infinita não tem final. Não, vai, vai. É porque ele está. Foi mais ele vai pegar, não, por exemplo. Ainda, esse é o final, tá? Não, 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 não.
Aí eu teria isso daqui, né? Por exemplo, se eu pegasse os 10 primeiros, eu teria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, com o quê? Não tem algo para fechar. Então, se eu faço ao contrário, 1 com 2, isso daqui já faz sentido. Entendeu? Então, não preciso mais concatenar com nada, isso daqui já faz sentido. Tá, mas tudo bem. Eu só fiz aqui com recursão por curiosidade. Próxima forma de fazer que vocês pensaram aí. Vamos fazer assim. Vê se alguém pensou nessa. Eu vou fazer o x com. Não, eu vou fazer o y. Ah, mas você é muito besta. Com x indo de 1 até infinito. E y sendo como é? Cx, se od, não, o ímpar é negativo, né? Se od, o ímpar, o 1 é positivo, exato. Se od x, então x. Senão, menos x. Daqui funciona? Não. Até x. Não. Como é que eu faço uma atribuição aqui dentro? Hã? Não, tudo bem. Isso daqui é o que eu vou deixar. Ah, tá. Eu nem precisaria disso, né? É porque eu ia criar a variável auxiliar. Eu só esqueci como é que cria uma variável auxiliar. Hã? Exato, é. Eu ia criar ela aqui para usar ela aqui, para não fazer o cálculo. Mas tá certo, eu posso fazer direto aqui dentro. Se O de x, então x, se não menos x. Take 10. Odd é a função que verifica se é ímpar. Even é a função que verifica se é par. É, então, por exemplo, odd de 5. 5 é ímpar, mas 4 não é. Even, para verificar se é par. 4 é par, 5 não é. Tá, avaliação preguiçosa é a ideia de que ele só vai fazer uma conta se ele precisar fazer. Por exemplo, a ideia aqui, eu estou criando uma lista infinita, um gerador de lista infinita, e estou pegando os 10 primeiros elementos. Então, eu não criei uma lista infinita de verdade. Eu criei uma fórmula onde ele é capaz de gerar o próximo elemento, ele retorna essa fórmula. Aqui eu peço que ele pegue os 10 primeiros elementos, e aí, quando ele precisa calcular os 10 primeiros elementos dessa forma, ele calcula e não vai calcular nada além disso. A lista de contar para o professor memória. Não, não tá. Na verdade, não só com listas infinitas, mas como tudo no Haskell, implementa o lazy evaluation. Ele só faz um cálculo quando ele realmente precisa desse cálculo. Ok? Outra forma de fazer isso. Eu fiz aqui da primeira que veio na cabeça, vai. Qual foi que vocês fizeram? Reduz isso, vai. E aí ele faz o conceito. Aqui com os é de um. Não, é de 1. Impressão. Como é que eu faço uma lista infinita sem o incremento? De 1 até. De 1 em 1. É com vírgula? Eu não lembro agora. Por exemplo, se eu quisesse de 1 a 10. Não, de 1, 2, 10. Se eu fizesse isso. Não, peraí. Não, dois, quatro. Ah, tá. 1, 2 até 10. Entendeu? 1, 4. 1, 4, 7, 10. Apago 10. Então agora eu teria os. Ah!
Eu tenho que tomar cuidado, porque se vacilar, travou, acabou tudo, acabou a gravação, acabou tudo. Bora lá. Eu estava tentando lembrar como é que fazia isso. Então, bora lá. E agora eu quero o quê, rapaz? Vou criar duas listas. Aqui vai ser os ímpares e o outro vai ser quem? Não, não, é 1,3 infinito. E o segundo vai ser o y vem de onde? Passagem de 2. Posso falar de menos 2 e menos 4? Pode. Menos 2 menos 4, ponto, ponto. E aqui eu vou gerar o x e y e dar o concate. Não, peraí. Por que é que o x está sempre 1? X espera uma lista acabada, não? Para começar a... matar o gênio, ó, isso mesmo. Ele vai... Isso daqui é um for dentro do outro, meu povo. Exatamente. Eu nunca vou terminar de gerar aqui a primeira combinação do x para fazer o y, ok? Sim. Lembro não. Ah, sim, lembrei. Usa o 1 e o 3, e aí faz agora com x e menos x mais 1. Não foi assim? É muito fácil. É muito fácil. Nem porque eu tô perdendo tempo nessa cadeira para vocês. Haskell é que nem Python, você já nasce sabendo. Entendeu? Papai. Outra sugestão? Ele não aceita, não. Se ele botar 2, menos 3, menos 4. Não, porque não, é como se fosse uma PA aqui. Não tem. Não, de 1 para menos 3, 1 para menos 2, ele vai pensar que eu vou estar diminuindo 3 a cada step. Então o próximo que ele vai me gerar seria o menos 5. Então não dá para fazer. Não, no comprehension list não. Porque aqui dois geradores me gerariam dois laços, um dentro do outro. Mas importa se for no comprehension list. Se você pegar o primeiro elemento da lista, o primeiro elemento da lista negativa, e fazer o zero, a estrutura do zip. Ah, sim, com o zip dá. Aí você teria que fazer assim, né? O 1 com o. Peraí, 1, 3, infinito com menos 2, menos 4, infinito. Você vai juntar as duas, só que isso daqui vai te dar um vetor de tuplas. Você precisa de destuplar elas. Não, não é o concate. O concate funciona com... Eu não lembro da função que transforma tuplas em vetores. Tem? Alguém pesquisa aí no Google para não ter que mexer? Tem internet, não? Take 10. Por exemplo, isso daqui resolveria. Agora só me baixo, só me eu preciso concatenar as tuplas, né? Não, não sei, é o... Não, então, barra a função na marra, né? Seja uma tupla com x e y, ele retorna x e y. Sim, na marra, né? Entenderam aqui? Vou transformar uma tupla entre abraços em um vetor. Então tá aqui. Existe. Existe função para tudo, mano. Entendeu? Não faz sentido você ter que reimplementar a mesma coisa. Só que é tanta função que é difícil saber decorado. Então, isso aqui funciona. Cadê? O que eu só estou fazendo aqui errado? Tá. Vamos lá. Eu vou aplicar essa função. Peraí. Eu tenho um vetor de tuplas.
Eu tenho que aplicar essa função em todos os elementos e me gerar um novo vetor. Que operação é essa? Ó, eu tenho um vetor de duplas. Não, vamos lá. Eu tenho um vetor de duplas. A, B, C, D. Eu quero transformar isso num vetor de vetores. A, B, C, D. Fiz uma função que transforma. Perdão. Fiz uma função que transforma um único elemento. Como é que eu faço? Passar desse vetor agora para esse vetor? Qual é a operação? Que aplica a função em cada um dos elementos, gerando um novo vetor? É um map. É um map, meu povo. Então, o meu map. Cadê? O meu map vai pegar essa função aqui, aplicar em cada um dos elementos desse meu vetor de tuplas e vai me retornar um vetor de vetores. E agora falta fazer o quê? E aí o concate. Entendeu? Vai ser lindo demais. Quando a gente começa a ver, ó, eu tô dizendo, quando terminar a disciplina, vocês vão lá estar no Java, no JavaScript, pensando, saudade do Haskell. Não da linguagem em si por causa das restrições, mas desse tipo de coisa, onde você consegue combinar e gerar resultados muito legais só no jogo de funções. Ok? Porque é muito conciso, cara. É muito conciso. Você não ter que importar um monte de coisa, nem fazer um monte de mungango para poder fazer um map, um folio, alguma coisa assim, é muito conciso. Beleza? Superamos esse, bora para o próximo. Vamos para o próximo aqui. Eu quero um gerador, só que agora não é mais um gerador infinito. É um gerador finito. É, aqui pode ser o unfold, né? De cara é bem simples, porque eu tenho um ponto de parada. Eu poderia também só usar o iterate, deixar ele dividindo por 2 para sempre, só que pegava só enquanto fosse diferente de zero. Também dá a mesma coisa. E é isso. Não, não, não. Bora fazer. Aqui ele está pedindo para fazer das duas formas: o iterate com o take while e com o unfold. Então vamos pensar aqui só no iterate. Qual é a função? Esquece o unfold, tá? Que dado um valor gera a metade dele, a divisão inteira. Acho que é o div, né? Div de 5 por 2 vai ser 2. Isso aqui também funciona? Cadê? 5. Não. Hã? Não, aí eu tenho divisão fracionada. Eu acho que é div mesmo. É a divisão inteira. Ah, no Python, que divisão inteira é assim. Vocês sabiam? Não sei. Deixa eu descobrir. É, 5 dividido por 2 vai dar 2,5. É, sabia que não estava fumando nada. É, vim de algum lugar. É porque você fica pensando. É de onde? Isso é de cola igual, meu Deus! Bora lá. Ok, então vamos aqui para qual é a função que me dá a metade? É o div. Então eu quero fazer, aplicar, né? Eu vou dar o iterate. Vou aplicar essa função. Então eu vou fazer ela inteira. Seja um x, eu quero divisão de x por 2. Isso é a minha função.
E eu vou aplicar isso num parâmetro qualquer. Se eu aplicar no 100, ele vai dividir 100 por 2 e depois divide de novo. Espera aí. Eu estou fazendo de errado. Botão X. Não, isso aqui é a função, né? Seja. Aplique. Ah, eu esqueci do GHCI, tô no Bash. Agora faz sentido, né? Ai, seja um x, me retorne x, div x por 2 de 100. Se eu rodar isso daqui, ele vai entrar no loop infinito. Exato. Só que agora eu tenho que parar, né? Como é que eu paro de acordo com o critério? Take while. Take while eu uso um critério. Take while. Então eu posso usar enquanto o meu valor seja x. Não, aqui é o critério para continuar pegando. Pegue enquanto esse valor for diferente de zero. É assim, né? Mas você quer ele para Não, quando ele chegar no zero, ele não inclui mais. O take while é como se fosse o meu for. Não, na hora que eu dividir 1 por 2, vai dar zero. Peraí, só. Peraí. Posso passar diferente? Pode. Diferente de zero. Ok. Mas por que é que funciona? Porque isso daqui é um operador. Aí eu posso fazer a mesma coisa aqui. Transformar o teu div, que era a função, em operador binário. Então você teria alguma coisa div2. Não. Porque se eu fizesse isso, teria que ser. É, exato. Tá certo. Você coloca a sua barra. Só o quê? Aí ele ia pegar o valor fracionado. Mas aí ele ia ficar dividindo divisão fracionada. Porque assim, ó, o teu div, ele recebe dois parâmetros, tá? Quando você transforma ele em operador, toda função binária pode ser transformada em operador utilizando as crases. Div. Agora ele tem dois valores, um valor à esquerda e um valor à direita. Se você omitir um deles, a função ela consegue entender se tem que aplicar pelo lado direito ou pelo lado esquerdo. Então, no caso aqui, como você omitiu da esquerda, o teu valor ele entra aqui. Tanto faz. Enquanto for maior do que zero. Na hora que for igual a zero, ele para. Você quer incluir o zero? Não dá. Porque quando você está dentro do loop, o zero vai ficar se repetindo. Zero dividido por 2, zero, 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 zero. Então, você tem que dizer qual é o elemento que ele não insere. Pode, na marra aqui, né? Perdão. Não, eu quero. No caso aqui, eu vou ter que isolar a primeira parte inteira, porque eu quero que ela seja executada antes. Aí depois que eu executar toda a primeira parte, é que eu vou concatenar com zero. Aqui, ó. A gente inseriu o zero aqui na marra. A gente forçou. Pitons. Forçamos ele aqui a calcular a primeira parte inteira. Depois a gente inseriu manualmente o zero no final. Oi. Você quer adicionar o elemento 2 pontos, não?
Quando eu quero adicionar ele no começo. Na frente, no final, não. Né? Porque isso daqui já é um vetor. O que eu estou pegando é um vetor e juntando com outro vetor. Se eu quisesse adicionar um elemento no head, eu usaria os dois pontos, mas só do lado esquerdo. Do lado direito, não. Ok? Como ficaria com o take a, com o unfold? Pensa aí. Lembra, você vai ter que criar uma função. Qual é a minha função? Minha função recebe um valor. Isso. E agora eu decido se esse x entra no vetor ou não entra no vetor. Qual é o meu critério aqui? Tudo bem. Então, se ele for maior que zero, é quando ele entra no vetor. Se ele entra no vetor, aqui eu vou retornar um just. Aqui é o que eu vou botar no vetor. O que é que eu vou botar no vetor? O próprio x. E o que é que eu vou mandar para a próxima interação? Exatamente. Div x2. Se não, retorno nada. Perdão? Then just... Ah, tá. Pronto. Então, agora, se eu fizesse um import data.list... Se eu fizer um unfold da minha função mágica com 1000, se o quê? Tá. Não, você precisa de aqui você não está criando uma função. Você precisa de um valor para jogar para a próxima interação. Você não tá, isso daqui é uma função. Você não quer uma função, você quer um valor. Se você o just ele não espera uma função, ele espera um valor. Então você tem que dar o resultado completo. O resultado é x dividido 2. A tua função, ela tem que retornar ou um just ou um nothing, obrigatoriamente. Porque o nothing seria o ponto de parada. Se você não tiver nothing, você não tem ponto de parada, você tem uma função infinita de novo. Não, você pode ter quantos casos você quiser. A questão é que a assinatura da tua função, ela é um maybe de tupla, é um maybe de par. Seguindo a assinatura, você pode fazer qualquer coisa, diz. O unfold ele desempacota, né? O unfold desempacota. Fold significa dobrar. Então, no Haskell, você não tem a ideia de percorrer estruturas. Você tem a ideia de dobrar. Tanto que ele chama, ele diz que as tuas, o teu vetor, a tua lista, o teu mapa, as tuas listas infinitas, elas são foldable, elas são dobráveis, você consegue ir processando elas, entendeu? O unfold seria o desdobrar, você pega o valor e você vai desdobrando o valor gerando a lista. O fold, você pega a lista e vai dobrando até chegar no valor. Que nem você tem um pastel e você vai enrolando ele, no final você tem o valor. O unfold, você pega o enroladinho e sai desdobrando ele no comprido. É. Sem apagar o terminal, é FN1000. FN1000 vai te gerar just 1500. O unfold vai desdobrar esse resultado. O unfold pega o 1000 e joga na lista, e o 500 ele vai jogar para o FN.
Aí o 500 ele vai jogar na lista e o 250 vai jogar de novo para o FN. Então é uma forma de fazer o repeat. Então, se vocês perceberem, o objetivo da linguagem é te dar ferramentas que tenham suporte de um modelo matemático. Não é te forçar a utilizar um recurso ou outro recurso. São ferramentas matemáticas. Beleza? Estamos de boa, todo mundo feliz? Bora começar a deixar as coisas mais legais. Porque agora a gente está só no mingau de aveia. Vamos começar a botar a grana nova. Bora lá. Quero transformar o meu vetor. É um exercíciozinho de PUP, né? Quero transformar um número em um vetor de números. Vocês vão ter que fazer o jogo do resto e da divisão. Lembra do joguinho do resto e da divisão? Tentem. Não, tem recursão não. Esquece a recursão. Rebobina. Recursão serve para nada. É só for de interesse. É só um for de interesse agora. Não, dá pra fazer com tudo, entendeu? Dá pra fazer com tudo. Dá pra fazer com recursão, com fold, com fold, com iterate, com tudo. Tudo funciona. Hã? Esse um fold parece mais fácil. Aí você só usa É, você só usa uma função. O unfold e o iterate, no fundo, são a mesma coisa, né? E o fold também. É tudo igual. Bora lá. O iterate, ele vai te retornar, por exemplo, nesse caso aqui, ó. O iterate vai pegar a tua função e aplicar infinitamente. Entendeu? Ele aplica a função em valor. Aplica a função infinitamente. E aí você teria que forçar o teu ponto de parada, por exemplo, via take while. O take while é que vai cortar só a parte do vetor que você quer, porque senão o iterate aplicaria a função infinitamente, gerando uma lista infinita em cima desse dado. Mas ele funciona somente se ao invés de aplicar em uma lista, ele aplica em um elemento e desse elemento vai estar na lista. Exatamente. Pega a função, aplica, elemento zero. Pega o valor do elemento zero, aplica de novo, elemento 1. Pega o valor do elemento 1, aplica de novo, elemento 2. Infinito. Oi. O teste. Bora lá, tentem fazer esse daqui, ó. Vê se dá para parir a ideia. Você vai pegar uma lista e você vai decompor essa lista. Só lembrando, isso daqui vai ser um jogo de div e mod. Quando você faz o mod, você pega a pontinha, né? Mod 10, esse daqui, o resto da divisão. Quando você pega dividido por 10, você pega essa parte aqui. Divisão inteira. Tá? Então esse aqui seria o remaining, né? O resto da divisão e o resultado da divisão. Existe em Haskell uma coisa que já faz os dois ao mesmo tempo, ó. Sei lá. Esqueci. Esqueci. É mod x10. Div x10. Div x10 pega uma parte. Mod x10 pega a pontinha. Exatamente, ele é um bote quando a gente usa o quê? Essas funções, essas funções diferentes, você tem que fazer o import. Take while, por exemplo, ele está dentro do data list. Não, acho que o maybe não precisa, mas se você for usar alguma das funções do maybe, just maybe, entendeu? Aí você precisa.
Não. Não vou dar aula amanhã. Só tem hoje. A gente não tem aula amanhã. Porque eu vou para Fortaleza. Ah, o pessoal não chegou. Então, só falando para quem não estava aqui. Só porque é que eu sumi semana passada e porque é que o ritmo de trabalho está tão complicado. Minha cunhada, que era quem ficava com as crianças quando eu viajava, foi diagnosticada semana passada com leucemia. Então, ela tem 30 e poucos anos e já é, já, quando, tipo assim, você está se sentindo mal, aí você vai para o hospital, aí você faz os exames de rotina, e os exames dão uma coisa assim, assustadoramente alterada. Aí o médico olha e diz, rapaz, ou esse exame deu muito errado, ou você está muito mal. Aí descobriram que realmente ela estava muito mal, aí correu para o hospital, já começou a tomar sangue, tomar plasma. Então aí tá um ritmo complicado lá em casa, né? Que aí, por exemplo, minha esposa fica com ela no hospital à tarde, aí minhas crianças, meus filhos vão uma hora para minha sogra, outra hora para minha mãe. Aí eu tenho cinco, né? Então, não só a questão de ter, não só a questão de que ela era quem ficava com as crianças, agora a gente não tem mais quem fique, tem que dar o suporte por causa da doença. Então, tá complicado. Mas assim, eu precisava estar aqui com vocês hoje. E a gente vai, pelo menos com uma aula por semana, o tanto que der. A gente ainda tem aí 6 semanas pela frente. Dá pra fazer um monte de coisa legal. Não? Aí já tá bem ruim. A gente não sabe como é que é, né? Porque assim, quando é uma doença mais séria, os médicos eles precisam de muitas coisas até dizer, você tem isso. Entendeu? Então o que o médico diz, ó, ela deve ter. Eu nem sei como é que ele chama, né? Tem um nome engraçado. Nome estranho, nome comprido, mas é realmente problema no cérebro. É a anemia, não sei o que. Não sei. Falciforme, falciforme, sei lá, umas coisas assim. Bora fofoca aqui, vamos. Deu certo, deu certo? Funcionou? Não. Não faz sentido. Que a diferença do Fold L para o Fold R é a forma como ele processa. Né? Se ele precisa ir até o final ou não. O caso do R, não. O L, sim. Então, não faz sentido de Fold L em listas infinitas. Deu certo aqui já. Bora fazer dos três. Só dá um reverse, mano. Deixa de dificultar as coisas, mano. Ah, tá. Barra, barra, mano. Dash, dash. Vai, compadre. Dash, dash, mano. Bora aqui. Ah, blá, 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 blá. Perdão. Ah, estou distraído, foi mal. Ok. Bora começar do jeito fácil, com recursão. Não, mas... não, porque recursão é jeito fácil. Entendeu? Bora com recursão do jeito fácil. E não pode usar o reverse. Não, vou fazer sem recursão primeiro, depois a gente faz com recursão. Bora. Então, vamos lá. Vocês querem fazer com o unfold, né? Então, seja um valor. O que é que eu vou deixar? O meu ponto de parada é se o meu valor for se o meu valor for igual a zero, eu vou dar o nothing. Se não, eu vou retornar mod x 10 com div x 10. Isso é o que fica, isso é o que vai para a próxima. Ok? Essa função não está completamente certa, a gente vai ter que consertar ela, tá? Mas vamos ver aqui. Como é?
Tô lento já, tô. Já botei o Python aqui no jogo já. Não, tá não, tá embaçando aqui, tá embaçando. Hã? É, bora lá. Agora eu quero import data.list. Então, unfold.r, a minha função é essa função. Se eu começar com 2, 3, 4, ele vai gerar 4, 3, 2, 1. Me bastaria agora fazer um reverse. 1, 2, 3, 4. Por que que a minha caixa, por que que tá bugado? Se eu botar o zero. Um, dois, três, zero. Tem que ver o length. Se o length for maior. Não, não é. Não, se eu botar um, dois. Se eu botar 120, vai dar 120. O problema é que se eu já começar no zero, por exemplo, o 10, ele vai conseguir gerar o 10. É, teria que ser o caso base aí, teria que ser o, teria, tratar fora disso, né? Oi. Eu sei que ele está adicionado no vetor e retornando, fazendo duas projeções. Mas ele retorna o que exatamente? Se fosse pegar baixinho, ele retorna o tipo inteiro ou retorna o vetor? Nenhum dos dois, ele retorna um just. Ah, o just O just é o construtor do maybe. A função, ela é obrigada a retornar um maybe de tupla. Ou você retorna um maybe de tupla construído com nothing, ou você retorna um maybe de tupla construído com o just tupla. Tá, é um tipo de É um tipo maybe de tupla. Por exemplo, se eu fizer um fn de 10, ele vai retornar um just 0, 1. O 0 foi o resultado do mod, o 1 foi o resultado do div. Isso daqui, se eu perguntar o que é isso, ele vai te dizer, olha, é um maybe de uma tupla de dois inteiros. O que confunde é que o nothing também é um maybe. O nothing é um construtor do tipo maybe. Então, se eu tentar fazer aqui um fn de 0, ele vai retornar um nothing. Se eu perguntar o que é isso, ele vai dizer, beleza, é um maybe de dupla. Que ou é construído com nothing ou é construído com o just. O que é que eu não posso colocar aqui? Eu não posso colocar aqui, por exemplo, isso. Porque isso aqui não é um maybe de tupla, isso é um maybe de int. Então, eu sou obrigado a retornar um maybe de tupla. Tá. Isso daqui é o que fica, isso daqui é o que vai. Não lembro esse motor da fatura. O mod, mano, o resto da divisão, o mod. O mod é o resto da divisão. Então, eu estou pegando o resto da divisão por 10 para pegar, por exemplo, 1, 2, 3, 4, 5. O resto da divisão por 10 vai ser o 5. O resultado da divisão por 10 vai ser 1, 2, 3, 4. Aí entra 1, 2, 3, 4. Aí ele pega mais a unidade. 1, 2, 3, puxa a unidade. 1, 2, puxa a unidade. 1, puxa a unidade. Sobrou zero, morreu. Tá tentando pegar aqui, Ok? Se fosse com o iterate, o que é que muda a minha vida aqui? Aí com o iterate vai mudar. Lembra que o iterate sempre faz, sempre aplica uma função e retorna um vetor de elementos? O unfold é fácil porque eu tenho claro o que fica e o que vai.
menos no zero. Porque o zero ele já entra aqui e aí ele nem processa. Não, só aqui na função não. A gente pode tratar de outra forma. Por exemplo, cadê, ó? É, eu teria que fazer uma função, caso seja zero, chama unfold. Caso não, por exemplo, é, decompõe. Por exemplo, decompõe. Como seria a minha função decompõe de x? Seria, se x for igual a zero, retorna zero. Se não, otherwise, vai retornar reverse de unfold R de fnx. Aí é que eu teria que tratar o caso especial, né? Beleza, bora pensar no iterate. Como é que eu lido com isso com o iterate? O iterate vai pegar um dado, aplicar uma função, gerar um resultado. Aplicar uma função nesse resultado e gerar outro resultado. Aplicar uma função nesse resultado e gerar outro resultado. E aí eu vou ter que cortar isso em algum ponto com o take while. E se a gente pensasse assim, ó, é mais fácil você pensar em termos de o que é que você quer deixar no vetor. O que é que você quer deixar no vetor? Porque o que você deixar no vetor tem que ser a entrada para a função para gerar um novo valor, que vai ser a entrada para gerar um novo valor. Então, isso daqui tem que ser ao mesmo tempo o resultado, o resultado de forma parcial, e a entrada para a nova. Então, se a gente fosse ser bem gaiato, bastava fazer, vou pegar o valor completo, por exemplo, se o meu valor é 1, 2, 3, 4, 5. Então, eu vou deixar aqui 1, 2, 3, 4 com o 5. Aí, agora eu pego esse e vou gerar quem? 1, 2, 3 com o 4. E aí, não. Eu estou pegando esse daqui, ó. Isso daqui seria o meu V0, exemplo, entendeu? Então, o que é que a minha função faz? Pega esse daqui da tupla, gera a divisão e o módulo. Deixa eu fazer ao contrário para vocês, talvez fique mais óbvio. 1, 2, 3, 4. Aí eu peguei esse valor aqui, deixo aqui. 1, 2, 3, 4, eu vou tirar o 4 daqui, vai ficar o 4 com 1, 2, 3. Aí agora, o próximo vai ser o 3 com 1, 2, o próximo vai ser o 2 com 1, o próximo vai ser o 1 com o 0. E aí vai ser o quê depois? O 0 com o 0, lá, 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 lá. E aí basta eu pegar isso daqui, teria que fazer um corte, né? Qual seria o meu corte? Até achar o primeiro elemento zero aqui. O quê? Pode ser também, mas não é zero. Como é? Eu teria que mais ter a dupla, não sei. Aí depois eu só extraio o elemento que eu quero, faço outro map. Ó, então bora lá, vamos pensar na minha função. Qual seria a minha função nesse caso? Minha função vai pegar um valor e um resto, o resto eu não me importo, e ela vai gerar o quê? Mod valor por 10 e div valor por 10. Isso aqui é a minha função. Mesma coisa. Gerei o módulo e gerei o div. Então, eu estou pegando isso daqui. Não, eu estou pegando do... Eu tenho que pegar do resto. Resto. Esse daqui é o que sobrou do outro.
Eu vou pegar isso daqui, 5, 1, 2, 3, 4. Então, esse daqui está ao contrário, que eu inverti, né? Esqueci de inverter. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Vou pegar esse cara, que é esse daqui, e vou gerar o resto da divisão por 10 e o resultado da divisão por 10. Beleza, agora é só aplicar isso daqui. Por exemplo, vou fazer aqui. Então, meu fx é isso. Então, se eu fizer só uma vez, fx de 0 com 1, 2, 3 vai me retornar o 3 com 1, 2. Beleza? O que é que eu vou fazer agora? Jogar isso no loop infinito. Vou fazer agora um iterate. Vou jogar isso. Só que isso daqui não tem ponto de parada, né? 1, 2, 3, 4, 5. Isso vai me gerar uma lista infinita. A pergunta é: quando é que eu vou parar? Passar as palavras para você. Não, deixa eu dividir, mano. Deixa eu dividir. Quando é que você vai parar? Quando o resultado da divisão aqui, quando o first for igual a zero. Ó, aqui você tirou o último elemento, um. Agora, aí não, quando os dois forem zero. Quando não, quando eu tirar um zero e tiver sobrado um zero. Aqui é o ponto de parada. Quando os dois caras forem zero, porque esse aqui eu ainda incluo, né? Então, aqui eu vou dar um take while, eu vou continuar tirando enquanto seja x, y, eu quero que tal que x é igual a zero e y igual a zero. É isso daqui? Falta só o not. É a negação. Eu continuo pegando enquanto isso não acontecer. Porque senão eu teria que fazer com x diferente de zero ou y. E y diferente de zero. Não. Não, tem que ser um. Não. Rapaz, é horrível. Por isso que eu sempre faço negação. Porque até hoje na computação eu tenho dificuldade logicamente com a negação. Desse cara aqui. Então, assim, ó. Qual é o ponto de parada? X igual a zero e Y igual a zero. Então, enquanto isso não acontecer, eu continuo. É, porque a negação lógica disso é o ou com a negação disso, né? Entendeu? Só que agora o que é que eu vou fazer? Né? Eu acho isso daqui muito, na minha cabeça, isso daqui é muito ruim. Né? Então, normalmente eu sempre faço como not. Beleza, agora o que é que eu quero? Quem é que eu quero tirar daqui? Só o primeiro, first. É, eu vou dropar o primeiro, eu dropo o primeiro como? Fail, né não? Fail não me pega só a cauda, não. Eu não quero esse elemento, que esse elemento foi o gerador do resto. 1, 2, 3, 4, 5. Fail não me dá só a cauda, não? Fail de take while. Beleza, como é que agora eu pego só o primeiro? Vou precisar fazer um map. E eu vou fazer um map de quê? Vou pegar só o first, o FST. Map de first Tenho, sei, tá. Me direito. de tail do take while. Claro. Só que tá ao contrário. Né? Vamos tentar tirar essas coisas tudo aqui e tentar transformar numa composição. O reverse, ele pega uma lista e retorna outra lista. O map de first, ele vai. Aqui é a função parcial, né? E o tail também.
Naquele outro, ele está mandando sempre fazer o da frente primeiro. Você está fazendo só um jogo de prioridades. Cadê aqui, ó? Nesse daqui, ele está sempre mandando fazer um da frente primeiro. Então, você está fazendo um jogo só de prioridades. Faz o outro, faz o outro. Nesse daqui, ele aceita que essas são funções parciais e utiliza a ideia do Curry de gerar uma função parcial a partir de outra função parcial desde que elas casem. Então aqui você não está fazendo o outro, você está fazendo primeiro esse. Então você está fazendo o reverse do map. Exato. Isso daqui te gera uma função. E aí depois ele aplica com tail. E isso te gera uma outra função. Eu consegui incluir. Ah, eu consigo incluir o take while aqui também no jogo. Qual é a única regra para poder fazer isso? A entrada de todas as funções tem que ter um único argumento, a ideia de um pipeline, e a saída de uma função tem que casar com a entrada de outra. Então, o meu take while vai me retornar um vetor. O tail vai pegar um vetor e me retornar um novo vetor. O map first vai me pegar um vetor de tuplo e vai me retornar um vetor de inteiro. E o reverse vai me pegar o vetor de inteiro e inverter o vetor de inteiro. Mas tá falando tipo assim, tem que ter resposta. Depois. Não sei. Então, o que é que muda de verdade? Não, por exemplo, o tempo de resposta muda no sentido de que, se você quiser salvar isso daqui numa função, você salva. Isso tudo teu aqui é uma função. Então você já poderia computar isso daqui numa função. Ao invés de ter que passar tudo isso por filtros separados, você cria uma única função. Ele vai fazer a otimização dele aí. Entendeu? Por exemplo, isso daqui. Responde só a função e o endereço. Já acabou. Exatamente. A tua F-Ninja. É isso. Ele não aceitou? Acho que é. Não. Tem que definir isso. Eu preciso de parâmetro, talvez. Não sei. Ah, peraí. De XS. Não sei. Sei que nesse caso funciona. Então, F de X. Acabou, foi? Última a passadeira. A gente precisou usar o reverse em todos eles. Mas você não precisa usar o reverse na recursão. Então, velha função recursiva. Separa. Vou separar um x. Qual é o caso aqui? Beleza. Quem é que vai ficar? Vai ficar. Eu tenho que ter o um ponto de parada, né? Qual é o ponto de parada no meu caso? Onde é que eu não preciso mais separar? Hã? Onde é que a função recursiva termina? Não no zero. Aqui é mais. Aqui a gente tem mais. Não. Quando o meu x tem um só dígito, e aí eu posso incluir o zero. Quando é que ele tem um só dígito? Se x for menor do que zero. Perdão, se x for menor do que 10. Menor do que 10 eu tenho um dígito só. Ok? Então, nesse caso, eu vou retornar quem? O x. Se não, eu vou fazer o quê? Eu vou pegar o meu elemento, que no caso seria o x mod 10. Esse daqui é o meu elemento. E vou colocar ele depois do separa de x div 10.
E aí, como eu estou jogando a minha o resultado dessa ação já para o final, então aqui é para ele sair ordenado direitinho. Não precisa de uma oração. Hã? Que aspas. Tem sim, obrigado. Se o quê? Não, por que que eu preciso colocar o resultado? Reload. Peraí. Load sorry.hs. Espera aí. Ah, eu tenho um lixo aqui. Ok. Vamos tentar aqui. Separa. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, a recursão é mais fácil? Ok. Ah, então, pessoal, vocês vão ter duas atividades só para fazer, né? Pelo menos por enquanto, que é a cifra de Vigenère e os fatores. Os fatores vai dar um pouquinho de trabalho, tá? Então. Já está tudo no GitHub. Fatores é a fatoração de primos. Eu tenho o 2 e o 3. Ontem eu fiz a dia D. Fui terminar 2h30 da manhã.